Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Alan Wake 2. Esse aqui é o episódio 2, Estrela Polar, da DLC Night Springs, beleza? Vou seguindo aqui com os vídeos separados, vão ser só 3 vídeos. E lembrando aí que a série principal que eu gravei do jogo, eu gravei lá no outro canal. Vai estar fixado aí nos comentários a playlist pra quem quiser assistir, tá bom? E é nóis, vamos lá! Mission to save a missing loved one. Desperately trying to stay one step ahead of the shadowy government agents hunting her. Agents from the very same agency that took the only person she cares about. On her quest, she is guided by her mysterious alien guardian angel. Her guiding star shows her the way, as it always has. She does not know what strangeness awaits her as she follows its unwavering light to the small town of Night Springs. Tonight's dreamlike episode, North Star. This is gonna get strange. There's no helping it. The universe is much deeper and weirder than people know. My brother and I know. We've seen it. We've seen you. But there are some people, an agency, that doesn't want anyone knowing more than what they see. That's why they took my brother and have been chasing me my whole life. But I can't keep running. Bom, começou aqui, galera. Essa daqui é a Jessie. Eu não joguei Control, né? Falaram pra mim que ela é a protagonista lá do jogo de Control. Eu tenho ele, uma hora eu vou jogar ele, que eu quero me aprofundar mais nesse universo que a Remedy tá criando, né? Fazendo seus jogos, assim, se unirem. Mas, enfim, vamos lá. Essa DLC aqui é tranquila também. Só o puzzle que me pegou de surpresa. Ó, tem que errar aqui, ó. Locked up tight. You really think he's in there? Then let's figure out how to get that gate open. You think something here's important? What? The numbers? É 238. Pronto. I've never been able to track down the government agency that took my brother. Until now. Bom, essa aqui já é mais puxada um pouquinho pro Survival Horror, né? Comparado ao anterior. Hello? Is anybody here? Vou pegar os recursos aqui. Ó, tem as shadows aqui, ó. As sombras. E o jogo mostra onde tem que ir, que é pra lá, ó, mas eu não vou pra lá ainda, gente. O negócio é o seguinte, o lugar aqui é meio grandinho, né? Meio não, é bastante até. Eu vou passar aqui, nesse começo não tem inimigo. O que eu recomendo vocês fazer é isso aqui que eu tô fazendo também. Pega todos os itens que vocês encontrar pra ter recurso aqui pra não faltar bala, que ela só vai usar uma pistola nessa parte da DLC aqui. Deixa eu ver onde mais tem aqui. Ah, tem ali, ó. Aê. Se gostarem, deixa o like pra ajudar, compartilhem se possível, tá bom, gente? E é isso aí. Aí eu tenho que vir pra cá, mas eu não tenho a lanterna ainda. Eu sei que muito possivelmente esses vídeos da DLC vão pegar pouca view, né? Mas eu quero fazer mais porque eu gosto do jogo. E pra completar também, né, as gameplays, já que eu não tô postando mais lá no outro canal, pelo menos vou deixar completinho na playlist também. Aí eu aviso lá nos comentários, lá do primeiro e do último vídeo, sobre as DLCs. Vamos correr pra cá. Isso aqui tem coisa que eu não lembro. É bem escuro essa parte aqui. E olha que eu aumentei um pouco do brilho ainda, viu?
coisa aqui também, ó. Pior que foi coincidência eu jogando isso daqui. Eu passei pegando as coisas pra depois ir pra lá também. Eu vi que as Shadows não estavam atacando, né? As sombras. É bom que aqui não vai faltar bala pegando tudo isso. Pior que a gente nem vai precisar de tanta coisa assim, né? O jogo mostra de longe o caminho que tem que ir, ó. Ah, aqui. Ele mostrou a resposta. Cara, essas Shadows na campanha do Alan me deu um cagaço. Quem acompanhou lá a série lá sabe, viu? Meu Deus. Lá. Tem mais uma ali no final, se eu não me engano. Deixa eu ver. Isso aqui, ó. Pegar tudo possível aqui, que aí que pega tudo, fica mais tranquilo pra avançar. Pera aí, pessoal. Opa, galera, beleza? Eu tô de volta. É que tem gente em casa, tinham me chamado aqui, me atrapalharam aqui. Mas tá tudo certo agora aqui. É, eu pedi pra não me chamarem de novo, pois eu estou ocupado. Bom, vamos lá. Vou pegar as coisas aqui. Vai ser quase até encher isso aqui, gente. Senão, a gente se lasca. Pra cá. Tem coisa pra cá. Aí pega. Bom, ali... Tempo de boas-vindas. Deixa eu ver se tem algo aqui. Olha a escuridão disso aqui, cara. Meu Deus, velho. Pronto, acho que já tá bom. Peguei bastante coisa já. O gazebo? Ah, aqui eu não... Peraí, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Acho que é esse, esse, esse e esse. Aí, pronto. Pronto, galera. Tá bom já. Bora. Oh, they don't like the light. You shouldn't be here. How did you even get inside? Shit. Should I lie? I kind of let myself in. You got more than you bargained for, huh? I'm looking for someone. My brother. Have you seen anybody? Well, only if you count those monsters. I'm sorry, ma'am. They've been abducting people from Night Springs, too. I'm here to get them back home. But now it's time you left. It's not safe here. I'm not going anywhere until I find my brother. I respect that. There's a warehouse just past the park. It's locked up tight, has some fancy government security system, but the intercom is busted. I figure that's where they're keeping our missing folks. There's a spare pistol and flashlight on the bench. I'd feel better if you took them. Those monsters don't do well with light. And whatever you do, do not drink the coffee. This should make things easier. Olha, ele falou pra não beber o café, hein, gente? Isso aqui é importante. Tá, vamos lá, deixa eu pegar a pistola aqui. O espaço rápido pra direita. Aí, pronto. Agora a gente tem a lanterna pra tirar aqueles negócios lá. Que estavam no portão principal onde a gente precisa ir. You still with me? Good to hear. Ela tá com um ser aqui meio que ajudando ela, né? Não sei exatamente. Tenho que parar pra estudar melhor a lore de Alan Wake. Eu gosto bastante, assim, mas eu me perco um pouco, velho. Normal. Normal.
Vamos tirar aqui, ó. Opa! Tem mais coisa pra cá que eu não tinha olhado tudo na hora, né? Ah, aqui, ó. Isso. Pronto. Tem mais aqui também. Esse aqui eu tinha pegado. Hi, I need to get inside. Please insert passkey. Sorry, I lost it. Please insert passkey. Oh, fucking machine. Passkey invalid. Can you submit to security questions for authorization? Sure. What's the question? Please recite the fourth word of Dark Triangle Coffee's mission statement, as seen in our orientation. What kind of question is that? That is incorrect. Just let me inside the fucking building. That is incorrect. É, maldito. Vamos voltar lá pro xerife. Ela vai pedir uma ajuda. Guess we need to find that orientation video. É bem rapidinho essa DLC aqui, viu, gente? É só eu tentar não vacilar aqui. Episódio 2 aqui, bora. Hey. The security system wants some kind of password to get into the warehouse. So you gotta work it. I wonder why it wouldn't turn on for me. What did it ask for exactly? It asked for the fourth word of the Dark Triangle Coffee mission statement. Any idea what that is? Of course, it wants you to watch the video. The info you're after is on a videotape, but it is chock full of government brainwashing. I watched a bit of it. It was doing something to me. It's dangerous. You can't watch that tape. I need that videotape, Sheriff. Well, this is exactly how they get you. But fine. If you really want it, I hid it in the Ferris wheel, cup number 4. You'll need this key. Don't say I didn't warn you. Bora. Peguei. Vou usar arquivo aqui para quem quiser ler aí, ó. Eu li tudo ali quando eu tava jogando antes. Vamos lá. A roda gigante. Aqui já tem um ali já. Vem, meu amigo, vem aqui. Pronto.
Tranquilo até. Aí, bom, tem que parar a roda bem na hora que chegar no número 4, né? Vamos lá. Só ficar de olho agora. Aí, ligar, aí. Aí vai dar a volta. Depois que passar do número 3, é só desligar. Fica bem de boa. Só ir ver o filme agora. Que boa. Atmosfera boa. Tem item ali. Deixa eu pegar aqui. Is a fast-growing company with ambitions to sweep the nation and eventually the globe with our out-of-this-world beverages. Drawn by our coffee's distinctive flavor and our unique beans, people are rushing to join the Dark Triangle movement. The company's mission statement is simple. To drink the truth is to become one. That's what we need. One. The password is our truth. Our financial and spiritual growth now has we been accelerating at speeds previously unknown to humanity. Something soon is... everyone will be able to escape the dark. Something is... Oh, in my head. Please, you need to... Fourth word of the mission statement. Quase deu ruim. Let's get back to that warehouse. Quase deu ruim pra ela aqui, foi salva. That video was doing something to me. If you hadn't been there, what would have happened? Baixo what aqui. Is this agency trying to do here? Control people? But why? What's their plan? Tem uma coisa... que o Alan Wake 2 faz aqui que atrapalha a galera. Dá trabalho é os puzzles de matemática, viu? Sério. Tanto na campanha quanto aqui nessa DLC me comeu o tempo. Que agora que eu já sei é fácil, mas meu Deus, velho. Fucking barista. Filho da mãe, bora. Vocês vão entender por que eu fiquei meio perdido, velho. Quem é bom de matemática foi tranquilo, velho. Ah, tô ouvindo sombra. Cadê? É, tá ali, ó. Ela tira bem rápido mesmo, até agora eu tô surpreso com isso. I've loitered in enough coffee shops to recognize a roasting machine. E tem aqui, let's ó. Check this out. Aí tá aqui, ó. Ângulo do triângulo, números primos. 1 mais 2 mais 1 e embaixo 2 mais 4 mais 3.
O jogo mandou olhar essas três partes aqui, ó. Ó. The temperature is more than the sum of our triangle. What does that mean? O café triângulo negro tem uma temperatura de torre ideal e é maior do que a soma do nosso triângulo. Tá aqui, ó. Prime. What? Prime number? A temperatura da torre ideal para o café triângulo negro fica abaixo de 500. 500 graus. 500 também é a quantidade de anos-luz entre a Terra e o planeta X-13. É aqui, ó. Ah, não, peraí, perdão, é o do meio. This is like being back in school. O primeiro dígito de nossa temperatura de torre ideal é a metade do segundo. E o terceiro dígito é um a menos do que o anterior. Então, galera, o negócio é o seguinte. Eu fiquei um tempão aqui, né? E, enfim, pra ir direto ao ponto é 487. Yes, that did it. 487. Não, olha, odeio matemática, viu, velho? Odeio. E uns 20, quase 25 minutos só pensando aqui, cara, até conseguir resolver, velho. Pelo amor de Deus. Please recite the optimal roasting temperature for dark triangle coffee beans in Fahrenheit. 487. Verification required. Oh, come on! Try the coffee. I don't want to drink your damn coffee. Try the coffee. Ah, vamos ter que voltar e beber o café. E o xerife mandou não beber, viu? Vamos ver só. That's gonna be a problem. But I can't stop now. You'll keep me safe. Right? Opa! Ai, por que ela não mirou na arma? Pronto. Ela deu um golpe, não sei porquê, velho. Mas ok. Curar aqui. Cafezinho. Here goes nothing. O capiroto. I'm trusting you. That wasn't so Shit. There is definitely something wrong with this coffee. Are you all right, Sheriff? I heard gunshots. Yeah, no, I'm fine. I was looking for you when one of those things jumped. Got a little bit of coffee in my mouth, but I spit it out. It should be fine. But listen, I figured something out. What did you figure out? Are you sure you're okay? Yeah, it's nothing. Those government bastards will never get me. But it's not just the government. There's something else here. I don't know what it is, but it's... You need to get your brother and get out of here as soon as you can. Promise me. Yeah. I promise, Sheriff. Good. That's good. I'm just gonna catch my breath here a minute. Pronto, aí ele vai ficar aqui e já tá acabando a DLC, viu, gente? Essa aqui é mais rapidinha do que a outra até. Tried the coffee. You are coffee.
Assim as armas é osso, velho. O negócio é o seguinte, tem que passar, esperar ele passar pra lá bastante e correr pra direita, deixa eu ver. Tá, é agora. Que é assim, galera, se eles pegar, eles matam, eu sei, porque eu morri aqui uma vez. Não foi legal, viu? Probably worth holding on to. Isso! É hit kill esse filho da mãe aí. Vou colocar aqui. Pronto. Sheriff? Sheriff? How'd you get in here? Coffee time is family time. It's the best part of the day. Hey! Snap out of it! Coffee solves all your problems. It lowers heart disease and leads to higher life expectancy. Fuck. I'm so sorry, Sheriff. This is a nightmare. I need to find my brother. He has to be okay. Pronto, aqui já acabou, gente. Só vai ter a cutscene. E preparem-se, que é um plot bem interessante aqui. Conspiracy within a conspiracy. How can one expose a lie when the truth exists beyond our wildest imagination? Who can ever truly know how deep the rabbit hole goes in Night Springs? É, gente. Episódio 2 concluído. A musiquinha de novo, cara, Night Springs. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado aqui do episódio 2 da Night Springs, tá bom? O próximo vai ser o último. E é aquilo que eu sempre peço. Quem gostar, deixa o like, compartilha se possível. Comenta aí se quiser alguma coisa pra nós trocar uma ideia. E é nóis, gente. Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.